Olá, queridos irmãos, amadas irmãs, a paz do Senhor Jesus estejam com todos vocês. Hoje, quinta-feira, dia 26 de outubro, estamos vivendo a 29ª semana do tempo comum e vamos meditar no Evangelho de São Lucas, capítulo 12, versículos 49 a 53. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu vim para lançar fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como estou ansioso até que isso se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário, eu vos digo, vim trazer divisão. Pois, daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididas contra 2 e 2 contra 3. Ficarão divididos o pai contra o filho e o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da Salvação. Amados irmãos, queridas irmãs, nós acabamos de escutar um trecho do Evangelho que podemos ter certa dificuldade para compreendermos. Quando nós ouvimos o Senhor afirmando que não veio trazer a paz, mas sim a divisão, o que seria essa divisão? É muito importante nós entendermos que, pelo mistério da encarnação, da sua paixão, morte e ressurreição, Cristo, ao assumir a humanidade em sua totalidade, Ele consagra o gênero humano para Deus. Ele toma o ser humano para ser totalmente integral somente de Deus. Esta é a realidade que o mistério da salvação revela, manifesta para nós. Assim, através da união em Cristo, pelo nosso batismo, pela nossa vivência de santidade, por corresponder à sua vontade, todo batizado é um consagrado. E o que é um consagrado? É aquele que vive separado para Deus. É essa divisão que o Senhor trouxe. Ele nos separou para Deus. Ele nos dividiu daquilo que era o mal, o pecado, o mundo. O ser humano está no mundo, mas ele não é desse mundo. Pela graça da salvação, nós somos vocacionados e tomados para Deus. Esta é a realidade. O Senhor trouxe a divisão do mal. Ele nos apartou do poder das trevas, do poder de Satanás. Que nós possamos entender essa realidade e sermos iluminados pela essa palavra é renovarmos a nossa decisão de vivermos a proposta de Deus, vivermos como de fato nós somos, pela nossa vocação batismal, homens e mulheres consagrados, separados, santos. Que o Senhor renove essa graça em nosso coração. Por isso, Ele diz: Eu vim trazer fogo sobre a terra. O fogo é uma das imagens do Espírito. E o fogo, ele queima, ele purifica tudo aquilo que não é de Deus. Que hoje, pela graça do Espírito Santo que recebemos pelo nosso batismo, essa obra de purificação possa acontecer na nossa vida. Que tudo aquilo que esteja maculando a nossa consagração, tudo aquilo que esteja em nós e que não é de Deus, que nós não somos chamados a viver, o Espírito nos oriente, o Espírito nos purifique para vivermos a integralidade da proposta de Deus para a nossa vida. Que o Espírito Santo realize essa obra de santificação na minha e na sua vida. E que Deus nos abençoe, nos liberte de todo o mal. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.